pessoal, tudo bem? Eu sou a Cristina Serra e eu tô aqui na terra do Mico Leão Dourado, na divisa entre os municípios de Casimiro de Abreu e Silva Jardim, no interior do estado do Rio de Janeiro. Mas você deve estar se perguntando, por que que eu tô aqui no canteiro de obras de uma estrada e não na floresta? É porque essa obra aqui é muito importante para o Mico, mas essa história eu só vou contar daqui a pouco. O Mico Leão Dourado vive em grupos ou famílias dentro da mata. Os micos precisam da floresta para encontrar alimento e também para que as famílias interajam entre si e assim garantam a sobrevivência da espécie. O problema é que a Mata Atlântica que sobrou está dividida em fragmentos e isso é uma grande ameaça para o mico. Se as famílias de micos não se encontram para o cruzamento e a reprodução, há um enfraquecimento genético da espécie. A duplicação da BR-101, que corta o habitat do mico-leão-dourado, dificultou ainda mais a circulação dos animais. É o chamado efeito barreira. Então vamos voltar na obra da estrada? Aqui está sendo construído o primeiro viaduto vegetado do Brasil em rodovias federais para a travessia de animais silvestres. Foram 6 anos de negociações que envolveram várias instituições. O viaduto tem um projeto inovador e está sendo construído pela Autopista Fluminense. Ele vai funcionar como um corredor florestal. O viaduto vai ligar duas áreas muito importantes para o mico. De um lado da rodovia, a Reserva Biológica de Poço das Antas. Do outro lado, várias propriedades rurais que fazem parte da área de proteção ambiental Bacia do Rio São João, Mico Leão Dourado. Uma dessas propriedades, a Fazenda Igarapé, fica quase em frente à reserva e foi adquirida pela associação. Nesta antiga fazenda de gado, estão sendo restaurados 100 hectares de florestas, o equivalente a 100 campos de futebol. Além disso, foi plantado um pequeno corredor florestal no pasto da fazenda ao lado da reserva. A associação conseguiu a permissão do proprietário para o plantio. Quando as árvores crescerem, é por aqui que os micos vão passar para chegar ao viaduto. Toda esta conexão florestal vai tirar Poço das Antas do isolamento causado pela duplicação da rodovia. Por isso, esse corredor é o mais importante já feito pela associação. Outro exemplo bem sucedido de corredor é o que foi plantado na Reserva Biológica União a partir de 2011. Naquela época, havia pouca oferta de mudas nativas. Por isso, a associação ajudou a criar 5 viveiros de mudas em parceria com agricultores familiares. Duas organizações internacionais de apoio à conservação da biodiversidade viabilizaram a compra da fazenda Igarapé, a holandesa DOB Ecology e a norte-americana Saving Species. Quando tudo estiver pronto, a fazenda vai se transformar no Parque Ecológico do Mico Leão Dourado.